espetáculos, que esperamos que se estejam a divertir. Esperamos sinceramente que estejam a comer muito bem. A Brandes prima por isso e pelo menos é isso que nós tentamos e estamos a apreciar e a ver. E vamos continuar desta feita com mais um tema. Desta feita, quem tiver chapéu, faça favor de usar e faça favor de ir aqui para a frente, porque o chapéu vai ser muito necessário neste tema, não é? Eu era para trazer, mas esqueci-me, ficou em casa. Mas quem não se lembra disto? Isto vai, lá, vai. Isto sem chapéu já não vai funcionar muito bem. Opa, vai. Nós inventamos um chapéu para aí alguns. They don't know what love.